Fala galerinha, hoje estamos aqui na cidade de Crataús, Ceará, hein galera? Nós vamos dar aqui um rolezinho aqui pela cidade, mostrar aí um pouco aí da cidade de Crataús, Ceará. Esse vídeo aí é a pedido dos inscritos, né? Que tava pedindo pra me gravar um vídeo aqui da cidade de Crataús. Já tem até um vídeo aí no canal, né? O pessoal vai gravar outro, tá pouco, bora. A gente quer ver mais conteúdo de Crataús. Pois pronto, galerinha, hoje estamos por aqui. Dá aquela passadinha aqui pela cidade. E você que vem chegando no canal a primeira vez, já vou convidar você aí a se inscrever no canal, acionar o sininho, deixar aquele comentário, compartilhar aí com os amigos para dar aquela força aqui pro canal, né? E você que já é inscrito no canal aí, só tenho aí a agradecer. E seja bem-vindo aí a mais um vídeo. Estamos aqui na entrada da cidade. O vídeo que eu gravei foi pro outro, ó, foi pro outro bairro ali. Eu não gravei por aqui não, acho que não. Meu vídeo acho que não foi por aqui não, foi pro outro bairro. Estamos próximo ao quartel do exército. Chegando aqui próximo ao exército. Dá um abraço aí pra galera aqui de Crataús. Sempre aí dando aquela força. Sempre deixando aquele comentário maroto, participando aí do canal. Na frente, galera, já tem um exército. Eu acredito que é o 23. Não sei se é o 23 de Belia, coisa assim. Não, galera, perdão aí, aqui é o 40. 40, o exército ali, ó. Aí o exército aí mais na frente. O batalhão de infantaria. O 23BC é o de Fortaleza. Esse aqui é o 40BI. Tem muita gente aqui da região toda aqui da Serra da Ibiapaba já se viu, tá se vindo, né, o exército aqui. De vez em quando eu passo aqui, tá o soldado tudo aqui, né, em treinamento, né, sabendo as instruções aí de treinamento. Esse aqui ao lado esquerdo, tudo faz parte aqui do exército, né.
manter um pouco afastado desse caminhão aqui para mostrar a cidade para vocês, né? Senão eu vou mostrar só a traseira desse caminhão. Deixa eu se afastar ali mais um pouco. Vem aqui devagarinho para poder mostrar mais aqui a cidade a vocês. Senão eu vou mostrar só a traseira desse caminhão. Dá aquele rolezinho para o centro. Estamos aqui chegando próximo ao centro já, hein, galera? Você está pensando aí em vir para Crateús, né? Vim conhecer. Cidade aqui muito bonita, cidade calma, show de bola. Tá tendo essa reforma aqui. Se eu sair aqui atrás desse caminhão. Pronto, galerinha. Agora sim, né? Agora tá show de bola. Galerinha, aqui já é o início aqui do centro da cidade. Mostra ali a parte ali da feira ali a vocês. Vou entrar aqui para mostrar aqui a parte da feira, né? Desse caminhãozinho. Aqui é o centro de Crateús, galera. Está bom para fazer compra. Chegando aqui no arco de Nossa Senhora de Fátima. Aí, ó, vamos passar aqui pelo arco.
Vou gravar pra vocês, galera, até na saída da cidade. Passando aqui pelo centro, né? Já gravei a entrada e vou gravando aqui até na saída. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, galera, se você quiser ir para rodoviária, para Novo Oriente, é só entrar aqui à direita, hein? Vou entrar aqui à direita para mostrar para vocês. Vou mostrar aqui a saída da cidade, né? Aqui, galera, é a principal, né? Isso aí que dá acesso à saída da cidade. Só vocês entrarem aqui à esquerda. Entrar aqui à esquerda. Aí aqui vocês vão chegar em Novo Oriente. Novo Oriente, Itauá, Paraguai. É só vocês irem aqui direto que dá certo. Agora eu vou gravar aqui até o finalzinho aqui da cidade, ó. Nosso vídeo já está chegando ao fim. Se você está pensando aqui para o aeroporto aqui de Crateús, só vocês irem aqui direto também que vai chegar lá no aeroporto, né? Deixa eu só ultrapassar esse rapazinho aqui que... vou mostrar mais vídeo a vocês. Eu vou ultrapassar ele e resolver correr mais um pouco. O aeroporto fica aqui à direita, né? Deixa eu ver se aqui tem acesso. Não, é mais na frente. Mais na frente vocês irão entrar aí à direita. Vamos chegar aqui no novo aeroporto aqui de Crateús. E é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Agradecer a todos que assistiu o vídeo até aqui. E se você é novo no canal, eu já vou convidar você a se inscrever, tacar o dedão no like, acionar o sininho,
compartilhar com os amigos, deixar aquele comentário, o que você achou do vídeo, pra dar aquela força aí pra gente estar sempre gravando novos vídeos pra vocês. E é isso aí, galera, vou ficando por aqui e até a próxima vez. Valeu!